Rapaz, eu vim aqui pegar o biju, José. Pegar as farinhas da farinhada e quando tu me mandou uma mensagem dessa, o rato é triste, eu já indo embora. Oh, meu Deus do céu. Pobre não tem um momento de sossego. Deus me livre, eu sou muito perseguida. E tu me chamou foi de doida, foi, José? Olha, José, tu me respeita, sou tua parceira não, José. Tu me respeita, que eu sou doida não. Mãe, eu só falei por conta da questão que quando a senhora vê a geladeira, mulher. Só brincando. Pois é, porra, a geladeira tá quebrada. Eu tô pegando água até lá na casa da tia, porque a água não tem gelada, as coisas eu botei tudo pra lá, com a geladeira toda quebrada, né, irmão? Essa menina é doida. E a mãe dela, mandei pra mãe dela disse que não vai dar outra, não. Aí mandou a senhora se virar. Me virar uma porra, me virar uma porra. Eu vou já mandar uma mensagem aqui pra Marlene. Ela vai perguntar pra Marlene se essa filha dela é doida, não é normal. Rapaz, fui fazer um agrado, deixar a menina aí pra passar uns tempos aqui lá em casa. Aí a menina pega e faz uma coisa dessa, mas nunca na minha casa, mesmo ela não pensa. Porque a menina quer quebrar minha casa. Quando se espantar, a casa tá lá, toda no chão, caída, no piso morto. A menina tem quebrado minha casa. Rapaz, essa menina é doida. Aí quando eu chegar aí que ela não tem, é porque senão eu vou largar um diabo na cara dela. Mas, rapaz, e nada de me virar, não. Não vou me virar, que eu não sou peão pra virar nada. Ela vai me dar outra. Ela não é doida, ela não quer que eu tire dos postos. Ah, rapaz. Ai. Eu disse, agora é que eu tô vendo aqui também uma coisa. Tu também não serve de nada. Pra que tu tá dentro de casa, que tu não bota ordem dentro de casa. Eu não sei pra que tu tá aí. É a mesma coisa que nada. Porque a menina quebra minha geladeira desse jeito. Rapaz, olha. Rapaz, José, eu vou te dizer. Essa tua mãe não tem sossego, não, rapaz. Como é que tu faz uma coisa dessa? Agora eu tô aqui nervosinha. Não vou nem esperar pra levar o bicho, as farinhas. Ralei mandioca até dizer chega. Oh, do céu, Senhor Jesus, tem piedade das tuas filhas, Senhor Maria, passa na frente. Toma minha geladeira novinha, José. Oi, Zé Jogar um diabo, eu tô querendo chegar aí, viu? Uai, seu app de vídeos curtos.